É isso aí, rapaziada da internet que me acompanha, muito obrigado. Aí, Valdez, conforme combinado aí, seu cavaquinho vai estar chegando dentro de alguns dias aí pra você, beleza, Valdez? Lá de Minas Gerais, lá de Betim. Falou, Valdez, um abraço aí, mano. Valeu, valeu. E faça como o Valdez, compre também banjos e cavaquinho comigo. Só entrar na minha loja virtual lá, beleza? www.emersonbrasamusic.com.br. Valeu! Alô!